Olá, meus irmãos, a paz de Deus, tudo bem? Vamos continuar aqui com nossos vídeos dos hinos. Acabei de tocar para vocês agora o hino 380, né? 380. É um hino quartenário, como o 379. Nós começamos no último compasso, como o 379, só que ele tem dois sustenidos, né? É um hino de Ré maior. E a dificuldade desse hino é a correria. E para os violinos eu vou falar algumas dicas para vocês tocarem ele mais fácil. Vamos lá. Para o violino, o que acontece? Nós vemos ali que tem um arco para baixo, no início do hino, arco para baixo, meio do arco. Então, vocês têm que manter o arco no meio do arco, não pode ficar deslanchando aqui o arco com tudo assim, ó, desse jeito. Olha como fica feio, ó. Né? Eu já vi muitos fazerem isso. Por que fazem isso? Falta de instrução, muita falta de instrução. Não precisa desse desespero para tocar esse hino. Bom, arco para baixo, meio do arco. Então, mantenha o arco no meio do arco em todas as escalas cocheias. Vamos fazer o aproveitamento do arco embaixo? Continua no meio do arco, olha só. Sem desespero, sem pressa, olha só. Certo? Então, o que a gente vê muito por aí é muito. Esse hino não é o hino de ficar apavorado com arco, querendo tocar com o arco todo, as cocheias com o arco todo. Não façam isso, fica muito feio. Meio do arco, já está dizendo ali no início do hino. Meio do arco, retomada do arco, no meio do arco. A gente vê a retomada do arco. Deixa eu fazer uma aqui para vocês verem. Coro, olha só no coro. Aí fazem isso. Na hora que vai retomar, retoma no talão, bem no talão, e depois quer puxar o arco. Não precisa disso para tocar o hino. Na hora que for retomar, retomem no meio do arco. Não tá aquela a marcação em todas as retomadas, mas é super importante que vocês entendam. O hino já começa no meio do arco. Então, todas as retomadas utilizem o meio do arco para ficar bem tranquilo para vocês tocarem. Certo? Vamos lá, ó. Coro para vocês terem noção, ó. Certo? Se vocês retomarem no meio do arco, vocês vão conseguir fazer a nota na altura correta, né, que é o último tempo do compasso, então seria no tempo fraco. Vocês vão conseguir desenvolver melhor as cocheias sem desespero, não precisa de desespero, atrapalhando e derrubando até a orquestra também, dependendo do instrumento, a gente acaba derrubando a orquestra com essa correria. Então, vamos lá, eu vou tocar de novo para vocês. Aí vocês acompanhem. Eu vou tocar no metrônomo. Coloquei a velocidade máxima para vocês terem a noção que não precisa de desespero na arcada para tocar esse hino. E vou tocar com vocês agora na velocidade de 80. Olha só. 1, 2, 3, Fá, Sol, Lá. Certo? Ainda não está no quarto tempo. 1, 2, 3.
três. Certo? Outro detalhe também que eu acabei esquecendo de falar, nós temos duas entradas idênticas desse hino, uma na estrofe e a outra no coro. Vou tocar para vocês a da estrofe. Aqui. Terceiro sistema. Esse si, se mínima pontuada, não precisa descer até a ponta. Por quê? Vocês vão ter que pegar uma cocheia no quarto sistema. E o que acontece? Dá aquela alavancada muito rápida no arco e acaba deixando o hino totalmente pontudo e feio de tocar. Então, diminui a velocidade aqui no seu braço na hora de executar aquela semínima, para você pegar aquela cocheia bem leve, bem tranquila no último sistema. Vou tocar de novo para vocês. Isso acontece na estrofe e acontece no coro também. No terceiro sistema do coro, para entrar no quarto sistema, é a mesma coisa. Então, vou tocar para vocês de novo da estrofe. Aí lá no coro. Certo? Então, dica: diminua a velocidade da execução ali naquela semínima pontuada, para vocês pegarem aquela cocheia no último sistema bem fácil, bem tranquilo, sem aquela ponta que acontece, aquela ponta do arco que acontece com os violinistas, a maioria dos violinistas que eu já vi fazendo, e infelizmente é falta de instrução, certo? Então vamos lá, vou tocar de novo para vocês, só que agora eu vou fazer o contralto, aí vocês me acompanhem no soprano, bem certinho, mantenha o arco no meio do arco. Pensem sempre em meio do arco, não fuja dessa regra. E as notas maiores, abre mais um pouquinho a arcada, mas sempre pensando em meio do arco. Vamos lá? Certinho? Então, um hino bem tranquilo, não precisa de desespero para trocar esse hino. Pense, meio do arco, meio do arco, meio do arco. Retomada, meio do arco. Tá bom? Deus abençoe, espero que vocês estudem. Tentem manter a métrica do hino. Toquem com o metrônomo
na velocidade de 66, depois passa para 70, depois 75 e depois até chegar no nosso 80, né? 80 batidas por minuto, que vai ser a velocidade correta do hino. Tá bom? Deus abençoe. Até a próxima. Tchau.